Sabe o que acontece? É porque eu e o Pedro, nós estamos juntos. Não. What am I gonna do? I let myself go. Você vai com ela, o que você tá falando? Eu não acabei. Getting home, maybe back for more. Climbing up the walls, banging down the doors, knowing that you hit my screen. Eu não acabei!